coração, Agora vocês vão levantar bem alto o joelho, tá? Correndo, bem. Aí. Vai! Puxa, puxa. Vem, vai. Não, nada, dobra a perna. Hatch, põe o pé para trás. Kill, Joe. Aí, amém. Sam, G. Go. Me. Young. Go! Vocês estão sabendo, né, que nós vamos ter um evento dia 15 de outubro, né? 15 de outubro vai ter um campeonato. Qualquer assim, dúvida que vocês tiverem, até lá, dentro dos movimentos que vocês estão treinando, vocês têm que perguntar. Hey! Desenhe, direito. Apaga aí, direito.